de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Associação Azarias é o braço social da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. E desde 2002, atua em projetos que têm abençoado milhares de pessoas, com atendimento em mais de 15 projetos sociais, como Centros de Educação Infantil, Centro da Criança e do Adolescente, Programa Viva Leite, Bom Prato de Perus e Natal Sem Fome. Você também pode fazer parte desse projeto. Doando a sua nota fiscal sem CPF e contribuindo através do nosso site www.associaçãoazarias.com.br. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Paz do Senhor, meu irmão, minha irmã, mais uma vez, com alegria e com a sua permissão, estamos entrando na sua casa e com o nosso programa Olho no Olho. E espero que essa tarde seja uma tarde de bênção, uma tarde de vitória para a sua vida. E essa programação é da nossa igreja, Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. E nós estamos nesta tarde, neste período de isolamento social que estamos enfrentando, dividindo com os irmãos algumas experiências, algumas coisas boas, para que o nosso dia seja um dia alegre, feliz e de muitas realizações. Nós vamos para o nosso intervalo comercial agora e daqui a pouco nós voltamos. Deus te abençoe. Hoje, o dia mais trágico desde o início da epidemia de Covid-19 no país. Foram quase 500 mortes, mais de 4 mil casos registrados. Os casos confirmados no país vêm dobrando a cada 24 horas. Praticamente a mesma curva observada no início da pandemia na Itália. Igreja de joelhos. Nação em pé. Uma campanha permanente de oração pelo Brasil. Faça parte deste propósito. AD Perus. Desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar,
fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Transmissão oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Olá, irmãos, nós estamos de volta aqui. Queremos pedir desculpas, tivemos alguma deficiência técnica que já foi reparada. E cá estamos de volta para continuarmos nosso programa Olho no Olho. E nessa tarde queremos aqui trazer alguma coisa do braço assistencial da igreja, assistencial Azarias, a nossa Azarias, a casa, e trago aqui para os irmãos uma surpresa bastante agradável, que é o nosso irmão, membro da nossa igreja, nosso irmão Gerson, que é assistente social. O Gerson, ele é pós-graduado, é professor de geografia e trabalha na Azarias e na igreja com muita proximidade do trabalho social e assistencial da nossa comunidade. Neste momento eu gostaria de facultar a palavra ao Gerson para que pudesse cumprimentar o irmão e a irmã neste momento. Gerson, por favor. Pai, eu quero cumprimentar os irmãos com a paz do Senhor e aos ouvintes com uma boa tarde. Muito bem. Amados irmãos, como eu disse, hoje nós queremos um pouquinho dividir com os irmãos, dado a esse período que estamos enfrentando. E a gente vê todos os meios de comunicação trabalhando na questão de ajudar o necessitado. Não é? É verdade que acabamos de ingressar numa grande crise de saúde e tudo mostra que entraremos numa crise financeira também, o que não é menos importante. E isso nos preocupa de perto. Mas a igreja, como um órgão de inclusão social, na pessoa do seu presidente, e aí no caso estou falando da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, pastor doutor Elias Cardoso, missionária Lígia, que juntos têm tido esta visão de tentar diminuir o sacrifício, a distância, o próprio estresse que o isolamento causa. E aí eu queria que o Gerson contasse para nós um pouquinho das suas experiências como agente social, uma pessoa muito enganjada com o trabalho social, ele pudesse dividir com a gente um pouquinho nessa tarde do que nós já fizemos. É importante dizer que nós trabalhamos com pessoas que são dependentes químicas. É óbvio, não conseguiremos resolver o problema social, mas se pudermos ajudar aqueles que próximo de nós estão, já será uma grande ação de muita importância, onde Deus seguramente estará sendo glorificado.
Conta um pouquinho para a gente, Gerson, da sua experiência ao longo de todos esses anos como um agente social, um profissional da assistência social. E é importante dizer que corre o risco, assim como eu, de ter que trabalhar pela convocação que o Ministério da Saúde fez. Queria dividir com os ouvintes que, graças a Deus, a nossa igreja ela tem um lado social bem desenvolvido. Né? No ano passado, a gente fizemos uma ação social aqui na igreja e conseguimos, na época do frio, acolher e internar mais de 10 pessoas em situação de rua. Né? O frio estava muito forte. Pessoas tinham algum vínculo com a igreja, Gerson? Não, nenhum vínculo com a igreja. Foram internados voluntariamente, né? Mas pessoas que foram... A gente evangelizava as pessoas aceitavam Jesus. Algumas ainda não tinham aceitado Jesus, mas queriam sair da questão do vício, queriam sair das drogas e foram internadas. Dessas 7, 3 pessoas já estão aptas a trabalhar e uma já voltou a trabalhar e voltou para o seio familiar. Olha aí, irmão, que importância é o trabalho social da igreja, o trabalho de inclusão da igreja. Gerson, conta pra gente como que se dava essas internações, como é que acontecia de manhã, de tarde, de noite, ou não tinha horário, como é que é isso? A maioria das internações, a abordagem era na madrugada, 1h, 2h, que era o horário que a gente encontrava eles debaixo da ponte, nas praças, né? Esse horário que eles estavam, que estavam disponíveis. E a internação sempre era no outro dia de manhã. A gente abordava na madrugada, às vezes, ou alguns foram internados na madrugada mesmo, mas a maioria a gente abordava na madrugada, acolhia ele em um outro espaço que a gente tinha, fizemos um outro espaço provisório. Na parte da manhã era internação, até porque não podia chegar de madrugada na casa de recuperação para acordar os outros alunos que estavam lá, né? Então, geralmente era na parte da manhã. Essas internações que você está falando eram de pessoas que de situação de rua ou havia dependente químico também? Como então, que era? Ou é indistinto? Pessoa em situação de rua que estava com dependente químico, né? Na verdade, a dependência química o levou para a rua. Então, são pessoas que estavam em situação de rua, mas que a maioria fazia uso de drogas ilícitas. Né? Entendi. Irmãos, é importante trazer esse tema para essa programação, porque fala-se muito da ação da igreja. E a igreja ela desenvolve um papel importantíssimo, fundamental. Eu acho tão importante quanto o papel do poder público, porque a igreja, ela tem um papel de inclusão muito forte. Você acabou de ouvir de pessoas que, por conta das drogas, foram por uma situação adversa, uma situação de rua, e pelo braço da igreja, através dos seus agentes, obviamente, e no caso Gerson, que está à frente disso, na nossa ONG, na nossa Azarias, ele responde por isso, com a anuência do nosso pastor-presidente e da nossa missionária Lígia. E a coisa acontece, só que às vezes essa informação não chega. Veja como é gostoso ouvir que uma pessoa, numa noite de frio, onde a grande probabilidade seria de morte, conseguiu ser acolhido, ser abrigado, e alguns não só serem abrigados, como serem inseridos de volta ao contexto social, podendo voltar a trabalhar, voltar ao seio da família. Isso é extremamente gratificante. Gerson, conta pra gente, essas pessoas, algumas voltaram, têm algum compromisso com a igreja? Enfim, você tem alguma notícia de alguma delas? Sim, nós temos três pessoas que foram batizadas no penúltimo batismo, foi batizado nas águas aqui. Uma está trabalhando como motorista de ônibus, ele já era motorista, aí foi readmitido na empresa,
né? E o outro rapaz que ele é pedreiro, sempre está nos cultos aqui, não foi resgatado assim para estar na nossa igreja, né? Foi uma ação humanitária que a igreja fez, liderada pelo pastor Elias. Ela foi uma ação humanitária que foi feita em junho, porque estava muito frio, e se não fizéssemos essa ação humanitária, talvez teríamos mortes no bairro, né? Porque o Perus é o último bairro do município de São Paulo. Nós não temos albergue assistencial do poder público aqui. Então, é difícil chegar ajuda. A ajuda que chegou para essas pessoas foi a igreja. É maravilhoso, espero que o irmão, a irmã e até a pessoa simpatizante ao Evangelho esteja satisfeito de ouvir um feedback desse. Porque a Bíblia lá em Tiago fala exatamente do lado evangelístico, mas com o braço social. E aqui o Gerson, meu irmão, trabalhamos juntos nas Arias, então não é nenhuma pessoa estranha, não. É alguém que está contextualizado no bairro, conhece a necessidade do bairro, vive o dia a dia do nosso bairro aqui em Perus, São Paulo, Brasil, e pode dividir com os irmãos o que a igreja está fazendo. Aí você pode dizer, mas é muito pouco. É melhor fazer pouco do que não fazer nada. E é melhor fazer pouco com qualidade do que fazer muitas coisas e não ter resultados extremamente positivos. Veja que alguns dos que foram alcançados com o trabalho social resolveram, a partir dessa experiência de acolhimento, se converterem à fé cristã, serem imersas às águas do batismo, e algumas estão trabalhando de motorista, olha a responsabilidade, motorista de ônibus, ter várias vidas sobre a sua responsabilidade durante praticamente 8 horas de trabalho. O que é isso? É a igreja fazendo o ID de Jesus através do trabalho social. Por isso que, para mim, é uma alegria muito grande, Gerson, a amizade e esse comprometimento que você tem com a área social. A gente fica muito feliz por isso. Nós queremos chamar mais um intervalo, se nós podemos, para poder estar dividindo com os irmãos mais umas outras experiências com o nosso irmão Gerson, que está diante das dificuldades que são enfrentadas no bairro e até fora deles. Eu posso testificar aqui das suas ações, orientando pessoas para conseguir, psiquiatra, é casa de recuperação, ele é de um coração e uma atenção sem medida. E para mim é uma alegria muito grande poder dizer para você e para ele que nós somos irmãos em Cristo Jesus, mas mais do que isso, somos amigos. E a Bíblia diz que em todo tempo ama um amigo, para que na angústia nasça um irmão. Vamos para um intervalo comercial e daqui a pouco nós voltamos, querendo Deus. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados técnicos e antenados com os assuntos que mais de
despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Olá, irmãos, nós estamos de volta aqui e queremos abrir um espaço para os irmãos que queiram fazer seu comentário, fazer sua pergunta, pode mandar para cá, que a nossa equipe técnica estará aqui dividindo e, na medida do possível, estaremos respondendo aos irmãos. É importante dizer, a irmã Fabiana Cristina, ela coloca uma coisa que é importante, Gerson. Ela diz, olha, os trabalhos sociais da igreja devem ser mostrados com mais frequência, porque existem muitas críticas sobre a igreja. E é verdade, irmã Fabiana, concordo com a irmã. E talvez essa adversidade abriu essa porta para que essa divulgação seja com mais frequência. Mas eu queria que você conhecesse um pouquinho o Gerson, e eu gostaria que ele contasse um pouquinho da história dele, até ele chegar na graduação, na pós-graduação, nos cursos de capacitação que ele fez, enfim, até chegar no que ele é hoje. Nós gostaríamos de ouvir o nosso irmão Gerson, tenho certeza que vai edificar a tua e a minha vida também. Gerson, me fala um pouquinho da sua história de vida, por favor. Então, eu comecei a trabalhar aqui na igreja em 2006, eu trabalhava numa outra empresa, como segurança, e vim trabalhar como porteiro aqui na igreja. Comecei a trabalhar no estacionamento da igreja em 2006, não tinha essa construção ainda, né? Era plano, não tinha escavado nada ainda, e comecei na portaria. Na portaria, comecei, depois de 2 anos na portaria, comecei a estudar, não tinha dinheiro para pagar uma faculdade, comecei a estudar para o Enem. Comecei a estudar para o Enem na hora do almoço, fui estudando, estudei durante 1 ano. Daí eu fiz a prova do Enem em 2011 e consegui 850 pontos. Aí, na época, a associação abriu um abrigo aqui em Perus, aqui na Caiuba, próximo da Caiuba, próximo de onde que é o UPA hoje. Aí fui trabalhar saí da portaria, fui trabalhar no UPA. Na verdade, eu trabalhava 12 por 36 lá e 12 por 36 aqui. E como eu gostei de ver a atuação da assistente social de lá do abrigo, e já tinha pontuação no Enem, consegui a bolsa 100% na época, na Uniban, que hoje é a Anhanguera. O interessante é que eu não conhecia o serviço social. Eu só ouvia falar, mas não conhecia. E quando eu trabalhava na portaria, teve um irmão que foi pregar na noite da benção, e ele pegou e falou para mim assim, olha jovem, na minha época eu era jovem, né? Ele falou assim, olha jovem, você vai trabalhar no serviço que vai ajudar na igreja. Eu peguei e falei assim, deu na minha cabeça, como eu gosto de exatas, na minha cabeça eu falei assim, acho que eu vou fazer engenharia ambiental, engenharia alguma coisa, na minha cabeça era engenharia. E nunca pensei em serviço social. Aí eu fiz o serviço, eu peguei, apaixonei pela área, fiz a prova e fui selecionado para a Uniban. Quando chegou na Uniban, fui fazer a matrícula lá, tinha muita gente, estava um tumulto na faculdade, estava aquela coisa toda, e eu sentei e falei assim, Senhor, o Senhor me trouxe para um lugar aqui que está complicado, estava uma bagunça, a pessoa já tinha chamado a polícia, porque tinha assumido o nome das pessoas da lista, tudo. E eu peguei
quando sentei, eu orei, aí veio uma moça de lá dentro e falou assim, o seu, o que que é? Eu falei assim, não, eu passei, não, eu consegui a bolsa, só que, como que eu faço? Ela falou assim, ó, dá o seu documento aqui. Ela deu o documento para ela, ela entrou lá, em 10 minutos ela voltou, falou assim, assina aqui. Assinei, tudo. E ela voltou e falou assim, ó, pode ir embora para casa em 3 dias, você vai ter uma resposta. Aí eu peguei, todo mundo que estava cheio de gente, ninguém entendeu, falei, vou embora. Voltei para o trabalho, no outro dia de manhã, estava no e-mail que a bolsa era 100%, nem o livro e nem passagem paguei. Que bênção, que bênção. Aí você graduou em ciências sociais. Graduei em serviço social. Daí comecei a trabalhar nas áreas. Aí assim que comecei a trabalhar, eu fiz uma pós-graduação em inclusão social. A minha pós é voltada à inclusão social escolar, na área da criança, adolescente. Né? E depois eu fiz um curso chamado R2, que é formação de professor de geografia, porque eu gosto muito de geografia. Eu fiz essa geografia mais para gosto mesmo. Só para agregar mais a profissão mesmo, né? Que a gente tem que sempre estar atualizando. Né? Então, irmão, veja a importância e o papel da igreja. É, Gerson, eu, somos pessoas aqui do bairro da periferia e trabalhou na portaria da igreja, hoje é alguém que de extrema importância dentro da estrutura da nossa ONG, né? Goza do respeito, carinho, prestígio junto às nossas lideranças, pastor Elias, missionária Lígia, enfim, é uma alegria muito grande poder ver essa grande escalada que o Gerson fez. Eu posso dividir com você que num período da vida dele, ele quase nos deixou. E não era nem época de Covid, ele quase nos deixou. Mas a boa mão de Deus o guardou, o amparou, o sustentou. E cá está o Gerson, com saúde, com ideal social, com musculatura de conhecimento na área social, servindo o reino de Deus com a sua profissão. É muito prazeroso isso. É um testemunho que eu tenho certeza que edifica a nossa fé. Eu preciso mandar um abraço para a irmã Fabiana, lá na Alemanha. Muito obrigado, Fabiana, de estar assistindo a nossa programação. O nosso abraço, o nosso carinho. Essa menina que eu vi cantar no grupo das crianças. Hoje está fazendo a obra de Deus lá do outro lado do mundo. Que Deus em Cristo continue te abençoando. Mas vamos lá, Gerson, me fala um pouquinho dessa história de quando você ficou internado, cara. Fiquei internado. Eu tive uma sequela de tuberculose. Né? A sequela de tuberculose deu uma embolia no pulmão. E fiquei internado no Hospital São Paulo por 25 dias e tiveram que cortar a parte de cima do pulmão. E quase foi um livramento de Deus mesmo. Por isso que hoje o isolamento social não me... Porque quem fica internado é acostumado... Né? No período que você ficou? No período que eu fiquei, né? Depois a gente fica 6 meses afastado em casa, então para mim não é muito... Não tem muito impacto, não. É importante dizer, irmãos, porque nós estamos falando nesse programa Olho no Olho, e por isso eu te chamo a responsabilidade de estar sempre fazendo um olhar introspecto, olhando para você mesmo. Eu gosto sempre de lembrar as pessoas, e falo agora como psicólogo, que o seu modelo de comparação nunca é o outro. Você nunca se compare com o outro, porque o outro, o nome já diz, é o outro. Essa história de se colocar no lugar do outro... A única coisa que você vai estar é no lugar do outro, mas sentir o que o outro sente, pensar o que o outro pensa, você não vai conseguir. Você vai estar no lugar do outro, pensando como você e sentindo como você. Então, a tua base, a tua referência de comparação é só uma, você mesmo. Gerson está aqui, um testemunho de milagre, né? É importante dizer que milagre não se acontece quando queremos. Eles acontecem. Por que acontece? Não sabemos dizer. Mas o Gerson... É um testemunho
de que os milagres acontecem. Eu devo dizer, Gerson e irmão que está nos assistindo, que quando o Gerson passou por esse episódio, de verdade, nós aqui próximo deles achávamos que não ia ter a presença do Gerson mais. Mas Deus, com a sua bondade, Ele sabe de todas as coisas, Ele tinha um plano social na sua vida, né? O Senhor Jesus tinha um plano social para você, para a sua família, para a sua história e, obviamente, para a nossa igreja, né? Porque a igreja ela é constituída de família. Por isso que o programa é olho no olho, meu irmão. É para você não olhar e lamentar, é para você olhar e ter coragem de enfrentar a adversidade, o problema, a luta. Por isso que o nosso pastor coloca a mídia, coloca a TV para mostrar o que acontece nos bastidores da igreja, o dia a dia da igreja, e o Gerson é resultado do dia a dia na igreja. Ele nasceu no ambiente religioso, nasceu aqui, cresceu aqui, se batizou aqui, hoje já é pós-graduado, trabalho com ele, eu sei o quanto ele é dedicado para a cada dia poder produzir mais e melhor, e isto é o que marca a vida de uma pessoa que tem como referência a si próprio. Aonde eu estava, aonde eu cheguei, o que eu faço e aonde eu quero chegar. E para nós aqui, Gerson, para mim em especial, é uma alegria muito grande ter você aqui e ouvir alguns depoimentos que você é um sujeito trabalhador. Olha que legal. É a irmã Silvana, nosso abraço para ela. Gerson, meu irmão, é do coração, esforçado e trabalhador. Por que que nós nos propomos a fazer isso? Porque a igreja, irmão, não é só uma estrutura de concreto armado, muito bem montada, com condições de acomodação. Não, a igreja é a constituição de pessoas. Veja que o templo está vazio, mas a igreja ela é dinâmica, ela está viva. Alguns próximos, outros longe, mas o amor de Cristo, a boa mão de Cristo, mantém esse vínculo estreito, próximo de cada um de nós. E o nosso irmão Gerson está aqui para contar essa história. Quais são os seus objetivos, Gerson, depois de tudo que passou? Alcançar o que alcançou, chegar onde chegou, já está parando, como é que é? Qual é o seu plano, já que você disse que não é tão jovem assim mais? O objetivo nosso sempre é trabalhar no reino de Deus, né? Fazer, inclusive, agora nessa pandemia que está assustando as pessoas. Na verdade, eu acredito que essa pandemia ela assusta as pessoas de os jovens e as pessoas de meia idade. Porque eu entendo, a gente faz um trabalho aqui na igreja com os idosos, principalmente no batismo, né? Junto com o pastor Edivaldo, a gente faz um trabalho com o batismo e a gente vê com o idoso. Eu gosto muito de trabalhar com o idoso. O idoso, ele conhece essa parte de isolamento muito, conhece muito com muito propriedade. Muito antes do Covid. E muito antes do Covid. Por quê? Porque o idoso, ele já vive no isolamento social. Hoje os jovens não têm paciência para conversar com o idoso. Quando o jovem ou a pessoa de meia-idade chega na casa do idoso, ela beija o pai, beija a mãe e vai para o WhatsApp, vai para o Facebook. Verdade. E o idoso, como não tem essa habilidade com o WhatsApp, Facebook, com as redes sociais, ele já vive o tempo todo no isolamento social. Porque o repertório dele já venceu e ninguém conversa do que ele entende. Exatamente. Principalmente o idoso que se aposenta e para de trabalhar. Ninguém liga mais para ele, ninguém chama ele, ninguém chama ele para resolver nada. E quando vai fazer compra ou vai comprar alguma coisa, as pessoas trazem para o idoso porque o idoso não consegue andar rápido, não consegue andar de trem às vezes. Então, para o idoso, o isolamento social é a mesma coisa, é um dia normal, porque ele já vive nisso. Já o pessoal de meia-idade que está produzindo, está sentindo agora que é o momento da gente refletir. Hoje, a gente sente o que o idoso sente. E será que é isso que nós queremos futuramente para nós?
esse isolamento. Muito bom. Então, essa parte, eu acredito que Deus está trazendo essa reflexão para a gente. O que você está sentindo hoje, seu pai sente todos os dias, só que ele não consegue externar isso para você. A sua mãe sente todos os dias, mas ela não consegue externar isso, nem consegue mudar isso. A gente, daqui a pouco acaba a pandemia. A gente volta à nossa correria normal. Tem paz, eu não agradeço a pandemia, mas eu agradeço esse momento de isolamento, que hoje tem pai que descobriu que tem um filho dentro de casa. Descobriu que a esposa dele faz a limpeza, arruma a casa, e é um trabalho enorme arrumar a casa. Então, na época da faculdade, eu fiz um artigo chamado Órfãos de Pais Vivos, que são crianças que têm o pai vivo dentro de casa, mas se sente órfão. Então, queria que as pessoas que estão ouvindo a gente refletisse que é sobre o isolamento. Esse isolamento que você está sentindo hoje, o idoso, ele sente todos os dias. Todos os dias, a vida dele é essa. Essa é o que você está sentindo hoje. Não pode sair, ninguém liga, as pessoas evitam de ir na sua casa. Não é consultado. E quando recebe um presente, também ninguém pergunta se gostou também, porque foi um presente. Foi um favor. Só cumpriu um protocolo. Esse isolamento que você está passando hoje, jovem, o idoso, ele sente. Essa é a rotina dele. E talvez, se você não mudar isso na vida da sua família, vai ser a sua rotina quando você tiver uma idade avançada. E será que é isso que você vai querer para você? Essa é a pergunta que eu deixo. Eu achei extremamente oportuno o depoimento do Gerson, a sua fala, e essa indagação, que essa pergunta não é para ser respondida no ar, é para ser respondida no nosso dia a dia. Que às vezes nós estamos tão preocupados porque não pode ir mais no cabeleireiro, não pode ir mais no shopping, não pode ir mais, enfim, até na igreja. Fisicamente está meio que impedido de ir. E às vezes nos esquecemos que aquele parente que cuidou de nós, nos gerou, nos amou, já passam isso sem nenhuma pandemia, sem nenhuma necessidade de cuidado, simplesmente porque o seu repertório, o seu conteúdo de conhecimento está vencido. Hoje a conversa é sempre virtual, a linguagem é muito técnica e para as pessoas de melhor idade fica exatamente a tristeza de estar desatualizado. Vamos utilizar desta fala do Gerson para refletirmos um pouco sobre o nosso papel, sobre a nossa condição, porque talvez a gente não der atenção agora, esse mesmo episódio se repita e o protagonista dessa repetição não serão os nossos pais e avós. Talvez o grande protagonista lá no futuro seremos nós mesmos. Então fica aí a dica, a reflexão para cada um dos irmãos. Nós queremos pedir mais um intervalo comercial e depois vamos voltar. Algum irmão que queira dar a sua participação, mandar um alô, dizer onde você está, você vai ter essa oportunidade. Querendo fazer alguma pergunta, poderá fazê-la. E para que a gente esteja caminhando nesse programa Olho no Olho para o final, acreditando que a sua vida está sendo edificada para a glória de Deus. Que Deus te abençoe. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Associação Azarias é o braço social da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. E desde 2002, atua em projetos que têm abençoado milhares de pessoas, com atendimento em mais de 15 projetos sociais, como Centros de Educação Infantil, Centro da Criança e do Adolescente, Programa Viva Leite, Bom Prato de Perus e Natal Sem Fome. Você também pode fazer parte desse projeto.
doando a sua nota fiscal sem CPF e contribuindo através do nosso site www.associaçãoazarias.com.br. O CONAMP está presente em mais de 19 estados brasileiros e 20 países. Com projetos evangelísticos, cumprimos o ID do Senhor. Faça parte desta obra. Contribua através dos cofres, carnês ou pelos meios digitais em conamp.com.br. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Olá, irmãos, estamos de volta aqui no programa Olho no Olho, com a sua audiência, com a sua participação e com alegria queremos dividir algumas coisas importantes com os irmãos. O Gerson, o homem da ação social, está doando aqui para a programação Olho no Olho este livro para sortear aos irmãos, né? Para algum irmão ou irmã que está nos assistindo, que é de uma doutora, doutora Eunice e Yugish, que Eu Venci a Depressão. Nós falamos sobre depressão na segunda-feira próxima passada, no programa da madrugada, e nessa próxima segunda-feira que vem, nós voltaremos no mesmo programação, dirigida pelo pastor Edson, falando sobre ansiedade. E nessa programação, nós vamos, de alguma forma, fazer com que esse livro saia aqui do estúdio e vá para a mão de algum irmão ou irmã que esteja interessado. Ainda estamos pensando. Ele pode ser seu. É uma doação do Gerson, que ele quer que chegue na sua mão. Então está aqui o livro Eu Venci a Depressão, que seguramente estará na sua mão. Hashtag olho no olho. Agora queremos aqui saber se tem algum irmão, irmã, que está... Sim, temos. Irmã Dora Durães, sabe as palavras, Gerson, parabéns. Obrigado, irmã Dora, pela consideração e pela gratidão e participação. Tem mais alguém que está? Tânia Fontanelli, vale a pena servir a Deus, só o nosso Deus que faz isso para nós. É verdade, irmã Tânia, só Deus é poderoso para fazer isso e muito mais, por isso que servimos a Ele. Missionária Maria Helena Rios, ora por mim, pastor. Pastor, preciso de um milagre também. Te conheci em Ribeirão Preto, na reunião dos obreiros, lá no meu pastor Davi. Estaremos orando e Deus é poderoso para fazer milagre na nossa vida, irmã. Tem mais alguém? Alcides de Oliveira Araújo. Deus abençoe. E o irmão também, que Deus te abençoe, Alcides. Glória a Deus. Fabiana Cristina, saudade, pastor. Aqui na Alemanha. Irmã Fabiana, também temos muita saudade da irmã, mas eu devo dizer que a sua família está bem, Deus tem abençoado toda a sua história aqui e tenho certeza que a boa mão de Deus continua com vocês aí, guardando, protegendo e amparando. Muito obrigado pela sua audiência e muito obrigado pela consideração. Muito bem, quero voltar a palavra ao Gerson para que ele faça suas considerações e nós estamos quase que terminando, mas terminaremos orando por você, orando por todos que estão assistindo e aqueles que por motivo de força maior também não estão nos assistindo. Deus é Deus, que não faz acepção de pessoa. Deus é o único que não segrega. Até você que eventualmente não tenha gostado da programação, pode ter certeza. A bênção de Deus te alcança também. Gerson, é assim que a gente se trata. Pode se despedir, fazer sua consideração, fique à vontade. Okay. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui e dizer para os irmãos que eu gosto muito da passagem do samaritano, né? A Bíblia fala de que as pessoas passaram em frente ao homem que estava caído na rua, caído ali, e todo mundo passava de largo. Mas veio um que viu a pessoa ferida, curou as feridas, aí se ele tivesse só curado as feridas e deixado o homem na calçada ali e tivesse embora, talvez não seria uma ação social, mas ele curou as feridas, aí foi até a estrebaria, que seria um hotel, e falou, ó, tudo que ele gastar aí, eu pago.
Essa é a ação social. Às vezes, em casa de recuperação, eu vejo muitas pessoas pegam a pessoa na rua e levam na casa de recuperação e vai embora. E quando a pessoa faz isso na casa de recuperação, ela pega, é a mesma coisa de ela pegar uma granada, tirar o pino e dar para o coordenador da casa de recuperação e deixar explodir. Então, a ação social ela tem um começo, meio e fim. Qual o começo? Ela olhou, meio, ela agiu ali e foi, e o fim, foi até a casa de recuperação e acompanhou aquela vida. Uma vida, ela vale muito. Muito mesmo. Tanto é que a gente tem quadros caríssimos. Tem quadros de milhões. Por que, que aqueles quadros é milhões? Porque Leonardo da Vinci só tem um. Por isso que ele é o único. Então, o quadro dele é caríssimo. Então, o senhor é o único. Quando o senhor morrer, não vai ter outro pastor de volta. É o senhor que vai... Então, por isso que Deus ama o senhor, porque você... Para Deus e para sua família e para quem te ama, você é o único, não tem substituição. Tem outro que pode estar no lugar, mas não substituir a sua pessoa ninguém consegue. Então é isso, o serviço social ele olha o ser humano como o único, por isso que a gente briga pelos direitos das pessoas. Agradeço a oportunidade de estar aqui essa tarde, Deus te abençoe. Eu que agradeço, Gerson, e espero que você tenha entendido o que me motivou a convidar o Gerson para esse programa. Eu que convivo com ele todos os dias, a gente senta próximo, uma mesa do lado da outra, a gente toma café junto, a gente ri junto, a gente chora junto, então... E eu convivo com esse poço de envolvimento social 24 horas praticamente, porque às vezes até à noite a gente se fala pelo WhatsApp. E você, tenho certeza que entendeu por que eu trouxe o Gerson aqui. Primeiro porque é membro do corpo de Cristo. Segundo porque é aquele que Cristo escolheu para essa tarefa. E é papel nosso, da igreja, e aí nossa gratidão ao pastor Elias Cardoso, a nossa gratidão à missionária Lígia, por abrir essa porta tão importante que divulga a igreja e os membros que da igreja fazem parte. Muito obrigado, Gerson. Muito obrigado, equipe técnica, viu? Charles, Gerson aqui na mesa, é o sobrinho do Gerson, né? E Leandro e os demais membros da equipe que de uma forma incansável tem mantido a TV Catedral no ar. Você não tem ideia do sacrifício que essa equipe tem feito, de manhã até a meia-noite, irmão. É ininterrupto a troca, o trabalho, mas só vê alegria, disponibilidade, vontade e entusiasmo em fazer a obra de Deus. E nós queremos orar por você, orar pela irmã Fabiana, orar pela sua família, orar por você que pediu oração, a missionária que pediu oração. Deus é aquele que vai ao teu encontro. E como disse o Gerson, não é? Trabalho social não é somente colocar lá, é acompanhar todo o processo. É colocar na cavalgadura, é levar na estalagem, é mandar cuidar dele e se tiver alguma dívida, na volta a gente acerta. Isso é igreja. A igreja tem prazer em tirar a pessoa do monturo e colocar em posição de destaque para a glória do nome do Senhor. Se você puder reclinar sua cabeça, vamos orar neste momento. Eterno Deus e glorioso Pai, no nome de Jesus Cristo, teu Filho, eu quero te louvar, eu quero te engrandecer, pela vida dos irmãos e irmãs que, de uma forma gentil, carinhosa, nos prestigiaram assistindo a nossa programação. Quero louvar o teu nome pela vida do Gerson, ó Pai, de toda a sua família, sua esposa, seus sobrinhos, ó Pai, a sua irmã, toda a sua história, seu ministério, sua dedicação profissional, sua dedicação intelectual, cultural. Muito obrigado pela amizade, por esse vínculo que o Senhor estabelece. Abençoa cada um de nós, ó Pai, da equipe técnica que está, o Charles e todos os irmãos que com ele trabalham, dá a tua bênção, abençoa o pastor Edson, nosso amigo, abençoa todos os irmãos que fazem, de alguma forma, uma participação nas nossas programações aqui. Sê conosco, que as tuas bênçãos e as melhores bênçãos selecionadas nos céus sejam dispensadas a cada um de nós. Abençoa a nossa missionária, que precisa de um milagre, e o Senhor é o Deus de milagre.
Visita ela agora. Visita cada um dos teus filhos neste momento. É o pedido do meu coração e o desejo da minha alma, no nome de Jesus. Amém. Amém. Deus te abençoe. Amém. Associação Azarias é o braço social da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. E desde 2002, atua em projetos que têm abençoado milhares de pessoas, com atendimento em mais de 15 projetos sociais, como Centros de Educação Infantil, Centro da Criança e do Adolescente, Programa Viva Leite, Bom Prato de Perus e Natal Sem Fome. Você também pode fazer parte desse projeto. Doando a sua nota fiscal sem CPF e contribuindo através do nosso site www.associaçãoazarias.com.br. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria.